e meninas, mental, física, espiritual e social. As quatro pontas vermelhas representa as quatro crenças fundamentais da igreja, que é a salvação, batismo no Espírito Santo, cura divina e arrebatamento. E as oito pontas azuis. Qual o significado das oito pontas, exploradores? Alerta, limpo, honesto, corajoso, leal, cortês, obediente, espiritual. Esse é o código que os exploradores trabalham. Esse é o código no qual nós vivemos. E nesta noite, aqueles que começaram do início, todos aqueles que já têm um lencinho, significa que eles fizeram uma promessa. Uma promessa de seguir e obedecer esse código. E nessa noite está aqui presente alguns pais, os pais, tios, parentes, avó, avô, que estão aqui hoje nesse momento solene para estar entregando este lenço que representa, a partir daquele momento que aquele menino coloca o lenço, ele está falando: eu estou querendo cumprir o código. Somente na igreja não, em todos os lugares que essa criança for, ela tem que viver pelo código. E nesta noite, juntamente com todos os exploradores que já fizeram a promessa e aqueles que vão fazer a promessa nesta noite, eu gostaria que vocês levantassem a sua mão direita. Você que já fez a promessa, estará renovando a promessa nesta noite. Aqueles que vão fazer a promessa, a mão direita levantada. Estou vendo alguém com a mão baixa ainda? Todos estão com a mão levantada? Só quem está com lenço. Então vocês vão falar assim comigo: com a ajuda de Deus, com a ajuda de Deus, vou fazer o melhor, vou fazer o melhor, para servir a Deus, para servir a Deus, a minha igreja, a minha igreja, e aos meus companheiros, aos meus companheiros, viver pelo código dos exploradores, exploradores, fazer da regra de ouro, fazer da regra de ouro a minha regra diária, a minha regra diária. Amém. Você fez essa promessa. Gostaria de convidar aqui à frente a patrulha Sansão. A patrulha Cordeiro de Cristo. Fora de forma, marcha! Raíssa, Alice, Esther, Maria Luísa, Bernardo, Azaf, Gabriel, Miguel Duarte, Arthur Felipe, Benjamin, Arthur Inácio, Descobridores, Jerusalém, Manuel, Liana, fora de forma, marcha! Patrulha Canaã, Stegnis, Patrulha Benéfica, Samuel Vitor, Patrulha Levi, Heitor, Patrulha Aventureiro Siloé, Caio Daniel, Davi Fernandes Oliveira. Fora de forma, marcha! Gostaria de convidar os pais, os responsáveis, que estarão colocando o lenço nessas crianças, no qual estarão fazendo a sua promessa, que a partir de hoje se tornarão exploradores. Eles eram aspirantes, agora se tornarão exploradores do rei, diante da promessa que foi feita nesta noite. Convido vocês, pais, que são responsáveis por entregar o lenço, podem vir aqui à frente. Será entregue nas suas mãos.
Fique à vontade para tirar foto, fique à vontade, é um momento. Patrulheira da bandeira do Brasil, fora de forma, marche. Esse é o momento dos nossos aspirantes assumem o compromisso de viver pelo pódio. Quando eu cheguei, que elas estão ensaiando. Que hora que elas vão entrar aqui? Oportunidade para a equipe de louvor e a mãe do menino dá, tem a oportunidade de dar testemunho. Alguém dos colegas meus vou contar para o menino na rua. Olha lá, olha com ele, comandante Egídio, o que aconteceu lá.